Muito bem. Hoje treinar desmembrando a música fácil do Jota Quest. Então a gente treinou melhor, né? A introdução. Hoje a gente vai dar foco pro verso. O verso vai dobrar a quantidade de compassos, então a estrutura muda um pouco. Começa igual, sol, ré, baixo com fá sustenido, e agora vem um dó. E aí um si menor. Si menor, e fecha no lá menor. Vou fazer um vocalize da música só pra gente lembrar. Beleza. Como treinar esses acordes? Primeiro tem que saber os acordes, né? E aí treinar só pensando no compasso, quatro tempos. Sol maior. Um, dois, três, quatro. O Ré, com baixo e Fá sustenido. Um, dois, três, quatro. O Dó maior. Um, dois, três, quatro. E o Si menor. Dois, três, quatro. Essa é a primeira sequência. Segunda sequência começa no Dó. Um, dois, três, quatro. Si menor. Um, dois, três, quatro. E fecha no Lá menor. Oito, né, tempos. Três, quatro, um, dois, três, quatro. Dois compassos, né? O Lá menor. Beleza, isso é um exercício inicial para a troca de acordes e acertar a troca no compasso, para poder cantar, né? Pode tocar com qualquer pessoa desse jeito, né? Se a pessoa tiver uma afinação, ela consegue te acompanhar, né? Tá junto com você. Ou se um baixista quiser, né? Você tá mandando um acorde. Tudo bem. Segundo exercício, para ganhar mais intimidade com as notas, eu acho assim, ó. Toca nota por nota do acorde. Então, o sol. Toco só aqui em cima da corda 6. Depois toco tudo. Depois toco a corda 5. Corda 4, corda 3, corda 2, corda 1. E a ideia é ver se todas as cordas estão com um som bonito. O que pode acontecer geralmente? Um dedo está meio frouxo. Ou uma corda tá batendo errado, abafado. Aí vai arrumando o acorde. Para esses acordes que vocês já têm mais experiência, isso é mais rápido, né? Aqui, meu violão trasteja essa nota. Beleza, tem que arrumar. Dó. O Dó não toca o misão, tá? Não tá escrito para fazer isso na música. Mi, Sol, Dó, Mizinho. Beleza. Si menor, que é a nota nova, que a gente tá treinando mais agora. Então, ó, casa 2 aqui, corda 5 e tudo. Casa 4, corda 4 e tudo. Casa 4, corda 3. Desculpa. Casa 3, corda 2. E a casa 2, corda 1, que é o meu trasteja. Tudo bem? Essa é a ideia, acorde por acorde. O último acorde que faltou é o Lá menor. Todas as notas dos acordes devem soar com perfeição, tá bom? Esse é o treino. E aí depois treinem o ritmo, né? Thank you.
Bom estudo. Valeu.